Senhor são como os montes de Sião. O já difícil vem, mas eles não se abalarão. O tempo tá ruim, tudo tá horrível. Deus não disse que era fácil, só que era possível. Ele abriu o mar vermelho pro povo passar. Disse que eu ia vencer, é só acreditar. Cada fase pra avançar e meta ser vivida. E o prêmio é chegar à terra prometida. Essa eu fiz pra mim. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião. O já difícil vem, mas eles não se abalarão. O tempo tá ruim, tudo tá horrível. Deus não disse que era fácil, só que era possível. Ele abriu o mar vermelho pro povo passar. Disse que eu ia vencer, é só acreditar. Cada fase pra avançar e meta ser vivida. E o prêmio é chegar à terra prometida. Essa eu fiz pra mim. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião. O já difícil vem, mas eles não se abalarão. O tempo tá ruim, tudo tá horrível. Deus não disse que era fácil, só que era possível. Ele abriu o mar vermelho pro povo passar. Disse que eu ia vencer, é só acreditar. Cada fase pra avançar e meta ser vivida. E o prêmio é chegar à terra prometida. Essa eu fiz pra mim. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião. O já difícil vem, mas eles não se abalarão. O tempo tá ruim, tudo tá horrível. Deus não disse que era fácil, só que era possível. Ele abriu o mar vermelho pro povo passar. Disse que eu ia vencer, é só acreditar. Cada fase pra avançar e meta ser vivida. E o prêmio é chegar à terra prometida. Essa eu fiz pra mim. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião. O já difícil vem, mas eles não se abalarão. O tempo tá ruim, tudo tá horrível. Deus não disse que era fácil, só que era possível. Ele abriu o mar vermelho pro povo passar. Disse que eu ia vencer, é só acreditar. Cada fase pra avançar e meta ser vivida. E o prêmio é chegar à terra prometida. Essa eu fiz pra mim. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião. O já difícil vem, mas eles não se abalarão. O tempo tá ruim, tudo tá horrível. Deus não disse que era fácil, só que era possível. Ele abriu o mar vermelho pro povo passar. Disse que eu ia vencer, é só acreditar. Cada fase pra avançar e meta ser vivida. E o prêmio é chegar à terra prometida. Essa eu fiz pra mim. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião. O já difícil vem, mas eles não se abalarão. O tempo tá ruim, tudo tá horrível. Deus não disse que era fácil, só que era possível. Ele abriu o mar vermelho pro povo passar. Disse que eu ia vencer, é só acreditar. Cada fase pra avançar e meta ser vivida. E o prêmio é chegar à terra prometida. Essa eu fiz pra mim. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião. O já difícil vem, mas eles não se abalarão. O tempo tá ruim, tudo tá horrível. Deus não disse que era fácil, só que era possível. Ele abriu o mar vermelho pro povo passar. Disse que eu ia vencer, é só acreditar. Cada fase pra avançar e meta ser vivida. E o prêmio é chegar à terra prometida. Essa eu fiz pra mim. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião. O já difícil vem, mas eles não se abalarão. O tempo tá ruim, tudo tá horrível. Deus não disse que era fácil, só que era possível. Ele abriu o mar vermelho pro povo passar. Disse que eu ia vencer, é só acreditar. Cada fase pra avançar e meta ser vivida. E o prêmio é chegar à terra prometida. Essa eu fiz pra mim. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião. O já difícil vem, mas eles não se abalarão. O tempo tá ruim, tudo tá horrível. Deus não disse que era fácil, só que era possível. Ele abriu o mar vermelho pro povo passar. Disse que eu ia vencer, é só acreditar. Cada fase pra avançar e meta ser vivida. E o prêmio é chegar à terra prometida. Essa eu fiz pra mim.
Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião. Hoje é difícil vem, mas eles não se abalarão. O tempo tá ruim, tudo tá horrível. Deus não disse que era fácil, só que era possível. Ele abriu o mar vermelho pro povo passar. Disse que eu ia vencer, é só acreditar. Cada fase pra avançar e meta ser vivida. E o prêmio é chegar à terra prometida. Essa eu fiz pra mim. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião. Hoje é difícil vem, mas eles não se abalarão. O tempo tá ruim, tudo tá horrível. Deus não disse que era fácil, só que era possível. Ele abriu o mar vermelho pro povo passar. Disse que eu ia vencer, é só acreditar. Cada fase pra avançar e meta ser vivida. E o prêmio é chegar à terra prometida. Essa eu fiz pra mim. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião. Hoje é difícil vem, mas eles não se abalarão. O tempo tá ruim, tudo tá horrível. Deus não disse que era fácil, só que era possível. Ele abriu o mar vermelho pro povo passar. Disse que eu ia vencer, é só acreditar. Cada fase pra avançar e meta ser vivida. E o prêmio é chegar à terra prometida. Essa eu fiz pra mim. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião. Hoje é difícil vem, mas eles não se abalarão. O tempo tá ruim, tudo tá horrível. Deus não disse que era fácil, só que era possível. Ele abriu o mar vermelho pro povo passar. Disse que eu ia vencer, é só acreditar. Cada fase pra avançar e meta ser vivida. E o prêmio é chegar à terra prometida. Essa eu fiz pra mim. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião. Hoje é difícil vem, mas eles não se abalarão. O tempo tá ruim, tudo tá horrível. Deus não disse que era fácil, só que era possível. Ele abriu o mar vermelho pro povo passar. Disse que eu ia vencer, é só acreditar. Cada fase pra avançar e meta ser vivida. E o prêmio é chegar à terra prometida. Essa eu fiz pra mim. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião. Hoje é difícil vem, mas eles não se abalarão. O tempo tá ruim, tudo tá horrível. Deus não disse que era fácil, só que era possível. Ele abriu o mar vermelho pro povo passar. Disse que eu ia vencer, é só acreditar. Cada fase pra avançar e meta ser vivida. E o prêmio é chegar à terra prometida. Essa eu fiz pra mim. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião. Hoje é difícil vem, mas eles não se abalarão. O tempo tá ruim, tudo tá horrível. Deus não disse que era fácil, só que era possível. Ele abriu o mar vermelho pro povo passar. Disse que eu ia vencer, é só acreditar. Cada fase pra avançar e meta ser vivida. E o prêmio é chegar à terra prometida.